bom. Vai ter entrevista, alto astral e muito som. Sou Demétrio, sou de alma, o Soul Master começa agora. Boa noite, está no ar para vocês hoje, dia 31 de dezembro de 2013, né? Esse é o especial do Demétrio, né? Que obviamente não está gravando no dia 31. Mas esse programa 31/12/2013, eu dedico, né, a Deus, a Jesus, ao Espírito Santo, santos anjos, arcanjos, né? Esse programa é dedicado a eles e desejo também a todos os internautas que tenham 2014 cheio de paz e prosperidade, né? É, o Demétrio, ele é cantor e compositor profissional, né, com 14 trabalhos lançados, né? Em 2013 ele teve o privilégio de lançar, dia 14 de maio, o CD Vitória, né, com várias participações famosas, né, e também o CD Clube dos Compositores, volume 6, né, e o livro Superação, devido a um imprevistozinho de saúde aí, né, vai ficar para janeiro, né, mas estamos aí com cuidado, né, fazendo, trabalhando em cima do livro Superação, né, e o objetivo principal, né, pro dia de amanhã em diante, né? Hoje é dia 31, né? O programa está sendo dedicado a Papai do Céu, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, santos, anjos, arcanjos, querubins, serafins, tudo do bem, né? O objetivo principal para 2014 é fazer os shows diários remunerados com banda ou playback para qualquer evento, né? O Demétrio, ele é cantor e compositor profissional, tem esse programa de televisão aqui na TV Cinec e também tem o estúdio de gravação Soul Master, na rua Martinico Prado, 271, o bairro é Santa Cecília, né? Quem quiser entrar em contato, meu site é www.souldemetrio.com.br, né? www.souldemetrio.com.br ou então www.estilomartaprodutora.com www.estilomartaprodutora.com, né? O Demétrio teve um ótimo ano de 2013, né? Tirando esse probleminha de saúde aí, né? Queria agradecer a todos os internautas, né, e todos que tiveram do lado do Demétrio nesse ano. E com certeza, né, vamos estar em 2014 podendo ver os shows tão sonhados e queridos do Demétrio, né, em 2014. Né. Faço votos novamente, né, a Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, Nossa Senhora Aparecida, minha madrinha de batismo, São José, Pai de Jesus, né, Nossa Senhora, Mãe de Jesus, né, todos, Arcanjo Miguel, Arcanjo Rafael, Arcanjo Gabriel, Santa Rita de Cássia, São Judas Tadeu, Santo Expedito, Santa Edviges, Nossa Senhora de Fátima, Santa Baquita, né, São João Paulo II também, né, todos os santos, né, a gente precisa, nesse mundo que a gente vive, de uma proteção muito grande, espiritual, né? E não é por isso não, porque se não fosse Deus, Jesus e o Espírito Santo, a gente não estava aqui, né? Os santos e os anjos e os arcanjos, os querubins e serafins, são nada mais, nada menos que auxiliares de Deus, né? Sem esquecer, lógico, de Santa Cecília e São Gonçalo, que são os padroeiros do músico, né? Bom, hoje eu queria agradecer, né, a presença da minha namorada, Patrícia Teixeira Neves, que está aqui, né? Hoje o programa é gravado, mas ela veio aqui dia 23 de novembro, né? E ficou, né, pelo jeito,
né, já que estamos no dia 31, até o dia 18 de dezembro, né? E queria agradecer muito a presença dela aqui, né, mandar um abraço para toda a família dela, a dona Carminha, seu Tarcísio, a Denise, o João Júlio, a Luísa, a Júlia, a Donglinhas, a Viviane, a Angélica, a Valéria, ao Douglas, né? Vamos sortear aquele ultrassom aí, né? Espero fazer show do Brasil inteiro, né? Espero, né? Se Deus quiser também, né? E poder estar levando um pouco de música de verdade, né, para as pessoas, um pouco de alegria, um pouco de carinho, um pouco de amor, né? Quero mandar um abraço também para minha mamãe e um beijo, dona Gladys, tá lá em casa me assistindo, meu padrasto José de Cunto, a Julinha, que vai fazer um ano, dia 9 de janeiro, né? Ao Antônio Marcos, a Maria, toda a família, né? O Orlando, toda a família do José de Cunto, né? Meu padrasto, a meu pai, Demétrio Osni, a minha madrasta Cristina Bechara, a filha dela, Fernanda Bechara, né? Tem muita gente legal que a gente vai conhecendo, lógico, ao Hassan, a dona Hanna, obrigado por me aturarem, né? Ah, lá do, os proprietários do imóvel lá do, onde fica o estúdio Soul Master, né? Na rua Martinico Prado, 271 Santa Cecília, né? Ao Luiz Calanca, da Baratos Afins, né? Ao Percy, do Clube dos Compositores, volume 6, né? Que agora já estou no 7, né? É, já me inscrevi com o 7, com uma música chamada A Ira de Deus, né? Ao Percy, à Dora, ao Neto, né? www.clubedoscompositores.com.br, né? Lógico que a gente não para de agradecer, porque tem pessoas muito boas, né? Mas Deus tem para te dar o que o diabo para te tirar, né? Então, né? Ao Ayrton Mulhaene Júnior, meu parceiro, a minha empresária Marta Lima, ao Gilmar Torquato, baterista da banda que me acompanha, ao Ione, né? O baixista, ao Roberto Vergal, guitarrista, né? E é um prazer imenso estar sempre fazendo aquilo que o Papai do Céu determinou para a gente fazer, né? É www.souldemetrio.com.br, www.souldemetrio.com.br, esse é meu site oficial, site completo, né? E tem o site da minha empresária, que é www.estilomartaprodutora.com. www.estilomartaprodutora.com, né? Eu vou querer fazer algumas musiquinhas, minha amiga, depois você dá uma encostadinha, por favor, aí, né? Eu quero fazer algumas musiquinhas do CD Vitória, né? Esse CD que tá indo pro Brasil e mundo, né? Deixa eu ver aqui as musiquinhas que eu vou fazer. Bom, vamos fazer o seguinte aqui. Vamos fazer três musiquinhas e depois eu faço mais três, né? Eu quero fazer as faixas 10, 11 e 12, né? 10, 11 e 12. CD Vitória. Sucesso. Brasil e mundo. Quando alguém morre, os anjos dizem amém, os anjos dizem amém, e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém, os anjos dizem amém, e os demônios também. A família chora, o defunto vira santo, dizem que não era hora, dizem não era pra tanto. Se a família é pobre e o caixão for pouco demais, aí a terra cobre, o chão aceita um a mais. Quando alguém morre, os anjos dizem amém, os
anjos dizem amém e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Os anjos dizem amém e os demônios também. Mas o tempo passa, todo mundo se esquece. Um lembra, acha graça, outro vai fazendo prece. Na fila tem mais gente esperando pra nascer. A vida segue em frente, a sina é viver e morrer. Ninguém quer morrer, nem eu, nem você. Ninguém quer morrer, nem vovô, nem ninguém. Ninguém quer morrer, mas se ninguém morrer, aí não vai ter lugar pra ninguém. Toda fruta cai do galho e ainda fica a fama, e a fama dá trabalho. Se São Pedro chamar, vou ter que sair da praça. Quem me ama vai chorar, invejoso ri sem graça. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Os anjos dizem amém e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Os anjos dizem amém e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Os anjos dizem amém e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Os anjos dizem amém e os demônios também. Quando alguém morre, os anjos dizem amém. Samba funerário. Essa é do Laércio Sarrumor e do Ayrton. Participação Kid Vinil. Grande novidade, Marcinha ligou as trompas. Agora pode transar à vontade. Mas que felicidade, grande novidade. Marcinha ligou as trompas, agora pode transar à vontade. É, Marcinha aprendeu a lição pelo caminho mais duro. Deixou um filho com a mãe e resolveu pensar no futuro. Deu um toque pras amigas, não basta discutir o aborto. É preciso já desde antes a gente não bancar o afoito. Mas que felicidade, grande novidade. Marcinha ligou as trompas, agora pode dançar à vontade. Que felicidade, grande novidade. Marcinha ligou as trompas, agora pode dançar à vontade. Tabelas de uso e o diabo, fez uma mancha no lençol. Sempre deram mais resultado do que a clínica do espanhol. Pra Marcinha, no entanto, o amor não tem hora e lugar. E pra fazer o que ela gosta tanto, é que ela resolveu o mesmo é ligar. Yeah.
Marcinha ligou as trompas. Agora pode transar à vontade. Que felicidade! Grande novidade! Marcinha ligou as trompas. Agora pode transar à vontade. E aí, Marcinha, tudo bem? Celina foi à praia, tomou pinga com limão. Esqueceu do sol e acabou queimando a mão. Celina foi à praia, tomou pinga com limão. Esqueceu do sol e acabou queimando a mão. Mas a coitada ficou num estado crítico. Ela perdeu da briga do sol com o ácido cítrico. Mas agora ela se vinga. Quando vai à praia, ela bebe só pinga. Se alguém caçoa, ela xinga. Celina foi à praia, tomou pinga com limão. Esqueceu do sol e acabou queimando a mão. Celina foi à praia, tomou pinga com limão. Esqueceu do sol e acabou queimando a mão. Mas a coitada ficou num estado crítico. Ela perdeu da briga do sol com ácido cítrico. Mas agora ela se vinga. Quando vai à praia, ela bebe só pinga. E alguém caçoar, ela xinga. Mas a coitada ficou num estado crítico. Ela perdeu da briga do sol com ácido cítrico. Mas agora ela se vinga. Quando vai à praia, ela bebe só pinga. Se alguém caçoa, ela xinga. Pá, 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 pá. Yeah, yeah! É, três músicas aí do CD Vitória, né? Tá inteirando com o livro Superação, né? Tá inteirando 14 trabalhos do Demetrio, né? Já posso considerar inteirados, né? Esse CD, né, tá sendo vendido na distribuidora Universal por R$20 em algumas lojas da Galeria do Rock. No site do Demetrio, né, www.souldemetrio.com.br e também www.estilomartaprodutora.com, né? Esse CD, vocês ouviram a Samba Funerário, Marcinha Ligou e Zelinda Foi à Praia, né? É, o CD Vitória arrebentando aí no Brasil e mundo, né? Esse CD, como os outros trabalhos do Demetrio, né, contam com várias participações famosas, né? Eu tive a honra de gravar com pessoas que eu sempre admirei, como a Maria Alcina, o Hildon, o Luiz Wagner, o Denilson, do Nilo Amaro, Seus Cantores de Ébano, o Márcio Baraldi, meu amigo cartunista, né, que fez a capa do CD anterior, né? O Ayrton Mulhaine Júnior, que atualmente também é o meu parceiro, né, em composições, né? A B. Scott, Nuno Mindeles, Laerte Sarrumor, né? A Carmen Flores, Léo Nogueira. E agora é motivo de orgulho para mim, porque todas essas pessoas, elas participaram por amizade mesmo. Eu não paguei um tostão. O Demetrio, ele já tocou em várias rádios, vários programas de televisão grande. Também não paguei um tostão, né? Saí na MTV, né? Saudosa agora MTV, né? No programa do João Gordo, saí no Ratinho, várias matérias que o Ratinho fez comigo, né? De acordo com o meu trabalho, né? Já fiz Raul Gil, Saudoso Zácaro, já toquei na Rádio Capital, na Rádio Record,
Na Rádio Energia, né, no programa Estádio, tinha uma música minha do primeiro CD, né, chamada Tô Cagando e Andando, tocou direto na Energia FM, na 97, né, que é no programa Estádio 97. O Demetrio quer agradecer a todos os meios de comunicação que ajudaram, né, o Demetrio, a Comando Rock, do meu amigo Marcos Felipe, né, a Rock Brigade, a Road Crew, né, as extintas, né, a revista da MTV, a Cover Guitarra, todas as outras revistas que o Demetrio saiu, né, um motivo de orgulho, né, porque eu nunca paguei nada para ninguém, eu sempre fui pelo meu trabalho, né, então não é questão de sermão, mas eu sou um cara que eu não fumo, não bebo, não uso droga, né, e tem até alguns probleminhas de saúde, né, mas para 2014, tudo com a graça do Todo-Poderoso será preenchido, né, inclusive os meus shows diários remunerados com banda ou playback, né, para qualquer tipo de evento, né, onde em uma hora e meia de shows eu toco clássicos da soul music nacionais, né, tipo Tim Maia, Ed Mota, Jorge Benjó, internacionais, né, tipo James Brown, Michael Jackson, Steve Wonder, Ray Charles, Prince, né, e também dou privilégio às músicas próprias, né, às composições próprias, né, pois eu sou compositor, sou cantor, compositor já profissionalmente desde os 15 anos, né, mas eu costumo dizer que a pessoa nasce, né, então eu nasci já com esse intuito, com essa missão da barriga da minha mamãe, Dona Gladys, né, e queria mandar um beijo pro meu primo, né, que esteve comigo durante todo o ano de 2013, o Ricardo, ricalac@aol.com, né, e para a esposa dele, Fernanda, né, ricalac@aol.com, para o funcionário dele lá, o Roberto Feliciano e família, né, esses dias também chegaram dois amplificadores da Meteoro, né, eu já cheguei a ensaiar, vou ensaiar mais, se Deus quiser, com saúde, né. E queria agradecer, porque o Ricardo, além de ser patrocinador do programa, ele me ajudou muito lá no estúdio, me ajuda, né? E então é uma dívida eterna que eu tenho com as pessoas, né? Eu sou do tipo do cara, quando a pessoa é legal, eu não esqueço. E quando a pessoa é legal, eu não esqueço, principalmente, né? E quando a pessoa não é legal, também não tem como eu deixar para trás, né? Porque eu não sou falso. Eu não sou um cara hipócrita, né? E eu acho assim, que se a pessoa faz, se a pessoa rouba, sacaneia, mente para os outros, engana os outros, né? Sendo homem ou mulher, eu acho que ela deve pagar por aquilo que ela faz, né? Lógico que a justiça aqui da terra, ela é falha, muito falha, né? Mas a justiça de Deus, essa não falha e ninguém foge dela, né? E é lógico, né, que em 2014 vou continuar com o programa Soul Master aqui na TV Cinec, vou continuar com o estúdio de gravação, também chama Soul Master, né, na rua Martinico Prado, 271, Santa Cecília, só que o Demetrio pretende estar fazendo shows, e de repente, uma hora poder estar casando, podendo ter meus filhos, né, e seguir minha vida, seguir minha profissão, né, muita coisa foram tirada por algumas pessoas aí que não mereciam nem estar no mundo, né, uma ou outra já se foi, né, mas o Demetrio realmente ele nunca entrou com maldade em nada, né, tô com 42 anos, eu sempre tive essa vontade de poder estar fazendo música, né, e vivendo disso, né, é um trabalho como outro qualquer, né, só que infelizmente a gente tá num mundo aí que as pessoas
estão cada vez mais sem Deus, né? E eu, nesse último dia do ano, eu desejo que em 2014, né, não haja tragédias, né? Que todo mundo possa ter saúde, educação, moradia, alimentação, né, transporte, né, dinheiro para gastar. Dinheiro é só um acessório, né, apesar de muita gente viver em função disso, né, dinheiro é só um acessório. Eu sei que enquanto Jesus não voltar aqui, a gente vai ver essas porcarias aí com frequência, mas eu desejo que a situação melhore para todos, né? Eu tenho inimigos, tenho inimigas, mas graças a Deus tenho mais amigos e amigas, né, e mais pessoas que gostam de mim, né, do que inimigos ou inimigas, né? Mas eu dou um conselho para você, né, internauta, se você não puder ajudar, né, não prejudique seu próximo, né? Já está fazendo uma grande coisa, né? Em vez de prejudicar seu próximo, procura fazer um trabalho, lutar pelos seus objetivos, né? Buscar principalmente a Deus, né? Como católico praticante, independente da sua religião, busca a Deus, né? Primeiro lugar, né? Que tudo vai sendo acrescentado, né? O programa é ao vivo, né? Hoje, novamente, eu estou dedicando dia 31 de dezembro de 2013 para Papai do Céu, né? Deus, Jesus, o Espírito Santo, todos os santos, anjos, arcanjos, querubins, serafins e todas as forças do bem, né? Que esmaguem de vez o maligno e o exército dele, né? Que está enchendo muito saco, né? O ser humano nasceu à imagem e semelhança de Deus e merece ser feliz aqui, né? Então, minha amiga, eu vou fazer mais algumas músicas, né, do CD Vitória. Eu vou fazer as faixas 13, 14, 15 e a música do CD da Árvore, que é a 17, né? Não quero o meu sucesso. Você quer que eu sofra até morrer. Mas pra você só uma coisa eu peço: que você vá procurar o que fazer. Se você quer me morar, vem quente que eu vou te esfriar. Quero fazer e não inventar história. Por mim você sabe como é. Você vai estar vivo de pé pra aplaudir ou fugir da minha vitória. Me desculpe se eu não vou pedir desculpas, porque eu estou tão bem e até rio. Não é teu jeito de pensar que me preocupa, pois a inveja é uma forma de elogio. Lugar ao sol eu vou ter, com sombras pra me proteger. A minha obra vai ser meu troféu, minha glória. Eu vivo e deixo viver, sou vivo pra sobreviver. Mesmo sem jornal saber, vou ter minha vitória. Vitória, vitória, vitória.
Yeah, yeah, vitória, Brasil e mundo. No business like show business, so the old song says. And I say I know the way to really big success. No wrong my soul can do when it has I compare like you. My favorite compare, I love to see you there. You're good, like the best sauce for the best fans in me. My favorite compare, no other can compare. You talk, you dance, so will smile and you shine for real. To see the last, but I knew the soul, and you would be good for neither would settle for less. And you more than my favorite compare, 'cause everyone loves what you do. Not only the show must go on, must go on. Yeah, yeah! Presta atenção na letra dessa música. A música que encerra o CD Vitória. Não importa o que aconteça, o quanto você se ferrar. Tem muita gente que nem sente, querem mais é festejar. Pra esse povo não se esqueça. Você só vai ser alguém se começar a cenar com grana que vai e vem. Eu te digo, você merece ser feliz. E nem ligue pro que esse povo diz. Esse pessoal que vê você feliz e não se aguenta. Pra eles refresco no olho é pimenta. Não importa o que aconteça, o quanto você se ferrar. Tem muita gente que nem sente, querem mais é festejar. Pra esse povo não se esqueça, você só vai ser alguém se começar a cenar com grana que vai e vem. Eu te digo, você merece ser feliz. E nem ligue pro que esse povo diz. Pessoal que vê você feliz e não se aguenta, pra ele.
refresco no olho é pimenta. Eu te digo, você merece ser feliz. E nem ligue pro que esse povo diz. Esse pessoal que vê você feliz e não se aguenta, pra eles refresco no olho é pimenta. Obrigado a todos que chegaram até aqui. Muito obrigado por lançar esse novo CD e que ele seja um grande sucesso e que eu faça finalmente meus shows diários remunerados com banda ou playback para todo lugar do Brasil e do mundo. Eu desejo do fundo do meu coração que esse CD venda milhares de cópias ou milhões pro Brasil, pra São Paulo e pro mundo inteiro. Muito obrigado, meus queridos. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês e todos os seus familiares. Valeu. Eu curti pra caramba. Foi muito bom estar gravando no meu próprio estúdio de gravação, o Soul Master. É, Rua Martinico Prado, 271, Santa Cecília. Legal, agora mais uma musiquinha, né, do Clube dos Compositores, volume 6. Vocês estão conhecendo e se aperfeiçoando no trabalho do Demétrio, né? Música 17 do CCB, volume 6. Para todos os internautas e fãs do Demétrio. As horas custam passar. Baby, seja pra mim ao menos uma vez, de modo sincero, que sou pra você. Baby, seja pra mim ao menos uma vez, de modo sincero, que sou pra você. Você pensa que sou só seu amigo, você se enganou. Sou mais, muito mais que um irmão. Pensei em ti diariamente, com carinho, com paixão, mas não sou correspondido e as horas custam passar. Baby, esteja pra mim ao menos uma vez, de modo sincero, o que sou pra você. Baby, seja pra mim ao menos uma vez, de modo sincero, o que sou pra você. Sincero, que sou pra você. Que sou
Legal. Vocês curtiram mais quatro músicas, né? Do Demetrio. Hoje é dia 31 de dezembro, né? Chegamos ao fim, ao ano de 2013. Vocês curtiram as músicas, deixa eu ver aqui, do CD Vitória, Vitória, né? Que é o título do CD, é My Favorite Compare, né? Ambas do meu amigo Ayrton Mulhaine Jr. Essa, 14ª, né? Eu fiz uma participação, né? Tem a participação da cantora B. Scott e do meu amigo Ayrton Mulhaine, né? E a 15ª, Refresco no Olho é Pimenta, né? Estamos chegando ao final de 2013. E vocês ouviram também a música do Clube dos Compositores, Baby, né? Antes de chegar no final do programa, né? Daqui a pouquinho, minha namorada que está aqui comigo vai desejar uma boa noite, um feliz ano novo a todos, né? A Patrícia está aqui comigo desde o dia 23 de novembro de 2013, né? E vai embora dia 18, né? Hoje, né? Dia 31, né? Seria, já foi, né? Já foi embora, infelizmente. Mas o GGzinho aqui tá se recuperando, né? E se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? No ano de 2014. E eu vou poder estar finalmente fazendo meus tão sonhados shows diários remunerados, né? E Deus quer, né? Deus quer, tem muito mais Deus para dar do que o cramu e a véia para tirar, né? E quem quiser pode estar me adicionando no Facebook, Demetrio Júnior, @bol.com.br, né? Demetrio Júnior, @bol.com.br. É o Demetrio que vai estar passando o Réveillon com a mamãe Gladys e com o padrasto José de Cunto. Ainda não sei se vou pro Denis, né? Mas quem quiser me adicionar, Demetrio Júnior, @bol.com.br. Esse é o Facebook e o Skype, né? E também tem o site www.soudemetrio.com.br, www.souldemetrio.com.br, né? A minha amiga, minha namorada e minha companheira Patrícia vai desejar a todos um feliz 2014, né? Quiser mandar um abraço para a mamãe, para o papai, também pode, né? E bom, né, ter tido a companhia dela, né, do dia 22 e 23 de novembro até o dia 18, né? Ainda tem uns diazinhos, né, que esse programa é gravado, mas vai dar tudo certo com a graça de Deus. Deu seu recado. Uma boa noite. Eu desejo a todos um feliz 2014 com alegria e muitas realizações. Amém, né? Amém a todos nós, né? Todo o pessoal aqui da TV Cinec, né? A todos amigos e amigas, né? E internautas e fãs que curtem o trabalho do Demetrio, né? Minha amiga, eu tenho quanto tempinho mais? Mais 10 minutinhos, né? Então ainda dá para fazer as considerações finais de 2013, né? Aqui na TV Cinec, né? Onde o Demetrio já está 2 anos e meio, quase 4 anos com o programa. Só lembrando, né? Vamos ver o que vai acontecer de bom, né? O Demetrio está permanente em oração, né? E vai assinar, está procurando assinar um contrato com uma gravadora multinacional, né?
E eu tô procurando, né? Ou uma Som Livre, uma Sony Music, uma EMI, uma Warner ou uma Universal. Atenção, né? Fernando Lobo, da Som Livre, né? Daniel Silveira, da Universal, né? Wagner Viana, da Warner Music, André Matos, da Sony Music, todos os diretores, né? O Victor Kelly, da EMI, diretores, vice-diretores, presidentes, assessoristas e pessoal da imprensa, pessoal da vendas, né? Todos os departamentos das 5 multinacionais. O Demetrio, ele tem esse sonho de infância, né? O Demetrio que já lançou CD pela Paradox, né? Agora está com Vitória pela Baratos Afins, né? Com apoio cultural da Baratos Afins, né? Estou com o Clube dos Compositores, volume 6, pelo selo Dallas, né? Então, eu queria realmente agradecer, né, a todas essas pessoas que estão me dando uma atenção. Mandar um abraço especial também para o Tom Gomes, né, da editora Espetáculo, né, ao Gilmar Laurindo, da editora Espetáculo, né, a Ideli, ao Vanderlei, a todos os funcionários, né, ao meu amigo Edu das Águas, que esteve abrilhantando o programa, ao Ribas Martins, da Ordem dos Músicos, né, ao Romão, da Romão Produções, né, contato@romãoproduções.com.br. O do Ribas é ribas@tribunadomusico.com.br. A minha empresária Marta Lima, ao Hassan, a Dona Hanna, toda a família, né, deles, ao Gilmar Torquato, a Ione, ao Roberto Vergal, que me acompanham, ao Ayrton Mulhaine Júnior, meu amigo, meu irmão, né, ao Benson de Monteiro, né, técnico de som, né, e, enfim, ao Mene Monteiro, lá da CD Áudio, lá do Conservatório Souza Lima, né, ao Jonatas, né, ao Ciro Araújo, de Montes Claros, a Thelma Fontes, do Rio de Janeiro, a Andréa Estrelinha, lá da Freguesia, e a mamãe dela, né, a Daniela Guimarães, de Arthur Alvim, a Raquel e a Leonisa, lá de Osasco, minhas amigas, né, a Rúbia, do Paraná, a Márcia, do Mato Grosso, a Silvia Arcos, do Amazonas, a Mônica, da Bahia, a Tânia Helena, do Rio Grande do Sul, né, são internautas, a Ivanize, de Alagoas, né, todo mundo que acompanha, a Cláudia, do Ceará, todo mundo que acompanha o programa do Demetrio, de algum jeito, torce pelo Demetrio, né, abraço também, né, lógico, ao Papa Francisco I, que está vindo aí, né, com uma missão bonita, né, segurar a Igreja Católica, ao pessoal lá do Santuário de Aparecida, né, os bispos, padres, Dom Raimundo Damasceno, lá do Santuário, né, ao Silvio Lino, lá do Santuário, cantor, a Ana Valquíria, cantora, lá do Santuário, né, todo o pessoal da rádio, Rádio Aparecida, Rádio TV Aparecida, né, o Demetrio, em 2014, estará visitando algumas vezes também, né, o lugar que eu fui batizado, né, tem muita gente boa, muita gente legal, e 2014, com certeza, será um ano mil vezes melhor para cada um de nós, né, eu volto a repetir, né, busca Deus em primeiro lugar, né, e corra atrás das suas coisas, né, sem prejudicar ninguém, que tudo na medida do possível vai dando certo, né, a gente tem que ter isso em mente, e se possível, né, não prejudicar o próximo, né, tem lugar para todo mundo,
O mundo é muito grande, né? Faltando 5 minutinhos, então, para acabar o Soul Master de hoje, né? Tem lugar para todo mundo, a gente não precisa se apavorar, querer puxar o tapete do outro, né? Vamos cuidar, né, primeiramente do nosso bem maior, que é a nossa própria vida, né? Vamos procurar não fazer besteira, né? Porque, né, o mundo já está cheio de palhaçada, cheio de desgraça por aí, né? Vamos procurar ouvir música boa, de boa qualidade, né? Soul, jazz, música clássica, o blues, o country americano, o reggae raiz, o samba raiz, sertanejo raiz, né? Vamos procurar ler livros bons, né? Filmes bons, né? Vamos nos enriquecer culturalmente, mas principalmente espiritualmente, né? O ano que vem é ano de Copa do Mundo. Espero que vocês saibam votar também, né? Ano de eleições, vamos saber votar, né? Vamos analisar cada candidato, né? E vamos saber votar, né, com consciência, não por impulso e nem por obrigação, mas com consciência, né? Eu desejo que em 2014 o mundo seja bem melhor, bem mais humano, bem mais civilizado, né? Que minha mamãe prospere, Dona Gladys, meu papai Demétrio Osni, meu irmão Denis, a Bia, minha namorada Patrícia, a família dela, todo o pessoal aqui da TV Cinec, a Janaína, a Andréia, o Rodolfo, a Giovana e família, todos os apresentadores e apresentadoras, que com a graça de Deus, Papai do Céu, eles prosperem também, né, em todos os sentidos, né, que a gente está aqui nesse mundo. A gente não está aqui para encher linguiça, nem para encher espaço, né? A gente está aqui para ser feliz, né? E fazer os outros felizes, né? Então, quem quiser pode estar adicionando o Demétrio no demetriojunior@bol.com.br. Esse é o meu Facebook, é o meu Skype, né? Demétrio Júnior, tudo por escrito, @bol.com.br, né? Tem o meu site também, www.souldemetrio.com.br, www.souldemetrio.com.br, né? E o site da minha empresária, né? www.estilomartaprodutora.com. Né? Abraço ao pessoal do Hospital São Luís também, muito atenciosos como sempre, né? 2014, ano de eleição, ano de Copa do Mundo, vida nova a todos, né? Vamos começar com o pé direito, né? Dia 1º de janeiro, com Deus no coração, né? Buscando a Deus, que o Papai do Céu possa realmente está abençoando a cada um de vocês, né? Muita paz, muita felicidade, né? O Demétrio, dia 7 de janeiro, vai estar ao vivo, né? Aqui, já, né? O Demétrio não tira férias, né? Vai estar com uma atração legal aqui para vocês, né? Minha amiga, por favor, solte a segunda música, a vinheta. Sou Demétrio, sou de alma. O Soul Master termina agora. Este é um programa feito pra você. E toda terça-feira a gente se vê. Soul